Fala aí galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo Digital Online. Tô aqui com ela. Fala galera, beleza? Excelência Gamer. Que você tá indo? Nada. Fala pessoal, beleza? Bom galera, vamos fazer a corrida Obstáculos em Paleto Bay. Quem criou foi o Udiplay. Vamos fazer com a galera do comando e bora lá. E seguinte, galera, essa corrida aqui foi criada pelo Udeplay. Um salve pra você, cara. Então bora lá, carros esportivos de novo. Isso aí, mano. É, mano, Isso e o mais aí, importante é de tarde, é mano. de tarde, mano. Nó. De tarde com trânsito. Mentira. Eu vou de Coquette, não. É, mas vale um pouquinho. É, coquete. Eu Eu vou de Jester, beleza. também vou Vai de de Jester. Jester? Jester? Jester, Yeah, mano. mano. Vamos lá, mano. Pronto Jester. para pronto. E pronto, mano. Olha que bonito meu cartel, 21 vitória, 230 derrota. Caraca, velho. É, mano, de cada 10 Adivinha corridas que ganhar? você corre, uma você ganha. Nossa. Ué, tá bom, Tá bom, ué? Que carro que né? você foi, ó? Carbonizade. Azul, por favor, não rode. Carbonizare? E o Sim, texudão sim. foi de Jester? Foi de Dinka Jester. Vermelho, né? Sim. Vermelho. Ah, velho, Nossa, olha esse foi meme, o. Next Speed aí, Nossa, velho. eu vi, mano. Foi Arrombado. criminoso, mano. Vai lá, texudão. É. E por último aqui, mano. Ô, louco, meu. Nossa, meu Eu vi. carro. What the fuck, velho? Céu. Por que que ele é. Texudão. Ué, que isso, velho? Demorou pra renderizar, velho. Nossa, Nossa. mãe, velho. Que isso, agora que foi renderizar essa parada aqui também. Texudão fez as curvas muito bem, mano. Cara, esse Jester aqui é uma carniça, velho. Credo. Credo, mano. Cadê o Alan, velho? Tô lá atrás, é minha, nossa. Oh! Ah, sério que eu deixei o monte. Ah, de cara. Bem que eu percebi que eu tava em quinto e não tinha ninguém atrás de mim, velho. Como assim, velho? Eu deixei um monte de checkpoint pra trás, velho. Eu acho Minha, que eu escolhi a área nossa. errada, mano. Você viu que a gente passa ali pelo easter egg do galinhão? Passa mesmo. Muito Passar bom, muito bom. mesmo, mano. Passa Fiquei mesmo. feliz só Eu não por isso. sabia que era. Nossa senhora. Corrida feio pra mim, mano. Ah, merda! Aff, cara. Ah, velho, esse Mitek aqui, Eu ó. vou trollar uns Vai vir arrombados rodar, também, é? Nunca mais convido arrombado. velho. Droga, os caras estão vindo pra cá, velho. Se fudeu mesmo. Enquanto os caras estão voltando, eu tô indo. Nossa senhora, mano. Caralho, que corrida mal feita que eu vou te falar, hein, velho. Tô Sério, zoando minha também, velho. gente. Mano. Quem tá em último? Eu? Como assim, velho? É, Alguma coisa ficou aconteceu. dois checkpoints pra trás, mano. A hora que apareceu aquelas paredes vermelhas, eu não sabia pra onde tinha que ir. Ah, mas ficou muito zoado mesmo, tá louco. Tinha que fazer o. É slalom, você disse? Sei lá, cara. Minha nossa, de novo essa árvore, velho. As árvores São são nozes. As árvores do GTA são trolls, mano. É, mano, não somos nozes, não. São bem trolls mesmo. São trolls. Cara, Ah, de novo essa parada, o que me fudeu nessa corrida aqui, eu caí em cima do cara, velho. saiu o rodeio, tá ligado? Sim. E parar na PQP, velho. Nossa. Minha nossa, velho. Ih! Tempo! Tempo! Cara, não ia adiantar eu te esperar que todo mundo passou, 15 então. segundos! 10! Dá tempo sim. Ih, não dá não. Depois dessa rodada aí. Não, acho que ele tá perto da Não, chegada já. já era. Nossa, Ah, mas mano, eu era ali na frente? tenho 5, tenho 15, tenho 30. Nunca vi o Magtama NC, mano. Aff. Já tinha tomado, É, infelizmente. mano. Você ficou em que lugar, ô Alan? Terceiro. Nossa, Caso do você é um arrombado que bosta. me rodou ali. Quem? O MTK lá? Sim, esse mesmo, velho. Ganha trapaceando, O mano. meu, tipo assim, eu rampei, caí em cima do cara, ele continuou indo reto e eu rodei lá pra fora. Triste, né, mano? Triste, Muito mano. Muito triste, triste. mas é assim mesmo. Bom, galera, então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí seu like favorito. Fala um tchau aí, Alan.
Valeu, galera. Falou e até a próxima. Mike? Falou, pessoal. Até mais. Então é isso aí, galera. Salve pra galera do comando que participou aí. Menos pro cara que rodou o Alan. E é isso aí. E... Valeu e fui! Alô? Falou.